criminoso sempre volta ao local do crime. É batata. Como é que vai, seu Zé Maria? Vai se vivendo. Ia ver a turma? Não, ia passando por acaso. Não ia entrar. Mas o senhor precisa aparecer. A turma tem sentido a sua falta. Desde que o senhor se mandou, aquilo virou bagunça. É exagero. É o que eu lhe digo. O senhor não ia ao ministério retomar o posto, ia? Ora, que ideia. Quer dizer que o senhor não é mais o meu chefe mesmo? Dessa caceteação você está livre. Então venha tomar um aperitivo. Eu saí para dar uma voltinha. Não é como no seu tempo. Aquilo está de amargar. Topa? Topo. Mulher é um troço bem bolado, hein, seu Zé Maria? Você é que sabe viver. Nem tanto, eu sou apenas um aprendiz. Dois chopes. Olha, posso chamá-lo de você? Claro, claro, estou aposentado. Assim é melhor. Antes eu não teria coragem nem do você, nem de lhe contar as coisas. Sabe da última? Eu marquei para esta noite um striptease com uma dona... Vai a algum teatro? Striptease é domicílio, meu velho, em meu apartamento. É. Alguns sabem viver. E o senhor? E você? Por que não vive também? Agora então é facílimo. Você está aposentado. Mas eu não conheço as pessoas. Sou um homem só. Quanto mais só o homem, mais fácil arranjar companhia. Você é casado? Nem isso. Mais fácil ainda. Para quem tem a sua idade. Ora, homem não tem idade. E é sempre tempo de recuperar o tempo perdido. Escuta. Não quer entrar na canoa conosco esta noite? Mas não vai ser uma festa particular? Bem, poderíamos ir antes a uma boate. Mas eu já disse, não tenho companhia. Ah, por isso não, eu arranjo. Tenho uma dona, na Pompeu Loureiro, que é só eu fazer assim. Mas isso com você, não comigo. Ah, deixa de modéstia, seu Zé Maria. É hoje à noite. Hoje está difícil. Tenho um compromisso. Mas sábado pode ser. Legal, fica para sábado. Nós apanhamos você lá pelas 9 horas. Onde? Em sua casa, pode ser? Eu tenho carro. Meia hora antes eu lhe telefono. Feito? Feito. Deve ser aqui. 320. Buzina. Chama outra vez. Já vou descer. Um minutinho só. Não quer entrar? Nós esperamos. Venha logo. Tá bem. Boa noite, boa noite. Demorei? Entra aí atrás. Quatro na frente não dá. Marisa, Lúcia, prazer. Zé Maria. Prazer. Me arranja uma boa mesa, Joaquim. Para três? Quatro. Aqui um velho amigo, Zé Maria. Muito prazer. Whisky. Como é, Zé Maria? Está gostando? Interessante. Sabe que é a primeira vez que eu entro num cabaré? O que é que houve?
disse alguma barbaridade? Você está apenas old fashion. O quê? Desatualizado. Cabaré na Lapa, no interior. Hoje se diz boate, nightclub. Até interninho, mas cabaré já passou de moda. A sua saúde, Zé Maria. Anos que eu não danço. Verdade? Bem uns 20 anos. Se não tem medo de ser pisada, quer dançar um pouquinho? Desculpe, eu não danço. Curioso, não sabe também? Sei, mas eu não danço em boate. Muito apertado. Tem razão, tem razão. Bonito vestido. Gosta? Muito. Obrigado. Marisa! Oh! Você por aqui? Você tinha desencarnado, menina? Andou por onde? Você que desapareceu. Não vai me dizer que entrou em cana. Não espalha. Não é por estar na minha presença. Mas você está genial. Espalha, espalha. Então vai se espalhar comigo. O cavaleiro dá licença? Que houve, Zé Maria? E a Marisa? Apareceu um jovem e os dois saíram dançando. Ah, isso é sujeira. A Marisa não devia. Ah, quem está com ela é o Mariozinho. Mariozinho é infernal. É verdade que ele deixou a mulher? De tanga, de tanga. Oi. Oh. Oi. Já se conhece? Já fui apresentado. A senhora, hein? Com licença de Otávio, tá de fechar o comércio. Serve mesmo. Senta. A gente se arrancar. Você tá aqui mesmo, tá ótimo. Você é um folgado, hein? Faz um striptease pra mim, faz. Aqui? Faz pro papai, faz. Pra ele também. Passa das 3 horas. Tem razão. Garçom. Manda, Dolorosa. Nota.
Escuta, Zé Maria, não leva mal. Tem de levar as garotas. Tá tarde. A Marisa não está passando bem. Aí na Nossa Senhora você pega uma lotação, tá? Pois não. Você foi um companheirão, tá bem? Nunca pensei que você fosse da farra. Sábado que vem, nós vamos te apanhar. Tchau.